Exer, eu tenho 16 anos, sou de Blumenau, Santa Catarina. Estou participando aqui da etapa em Rio Verde, Goiás. Eu amei a estrutura desse clube, nunca tinha vindo. Achei muito show a estrutura, prova muito organizada. As pistas rodaram rápido, com bastante gente nos squads. As pistas estão legais de atirar, estão gostosas, estão fluindo legal. Estou muito feliz de estar aqui. Eu atiro na divisão Production, sou integrante da Team Fora Brasil. Estou competindo na categoria Damas. Olá, meu nome é Algenor, sou presidente da Federação de Tiro Prático do Amazonas. Eu queria parabenizar a CBTP pela organização, pelo nível da prova. A gente percebeu o esmero que houve em relação à organização. Os participantes estão muito contentes, né? E nós, como representantes do Amazonas, estamos muito felizes de poder participar desse evento e contribuir com a administração do nosso amigo Demetrios, aí, que está entregando o bastão. Olá, eu sou o Wagnelson de Oliveira, sou o RM dessa prova da final do Campeonato Brasileiro de PSC, aqui no Clube CTRV em Rio Verde, estado de Goiás, né? Essa é uma prova que foi muito bem elaborada, o desenho das pistas muito bem elaborado e a montagem das pistas foi com muita qualidade. Um clube com uma estrutura fantástica, nada para reclamar e nada para melhorar, muitas coisas assim muito bem feitas mesmo. Olá, meu nome é Sandra Degeniski, sou atiradora paraguaia e vim participar aqui com vocês do Campeonato do Brasil, que eu gostei demais, as esquadras, as squads, tudo muito bom, os atiradores muito recepcionistas, eu gostei demais de vir atirar aqui. Eu sou o Falconeri e estou aqui no CTRV em Rio Verde, Goiás. Eu estou impressionado com a estrutura, o CTRV está de parabéns, a FTGO também está de parabéns e, claro, a CBTP por trazer um evento dessa envergadura para cá, para o estado, né? Eu sou eternamente grato, o esporte transformou minha vida, eu sou policial aposentado, sofri uma lesão na 7ª vértebra, né? E quando encontrei o esporte, né, através da CBTP, eu descobri novos motivos, né, para continuar a vida, né? E hoje eu sou formado em Direito, sou instrutor de tiro esportivo, instrutor de armamento e tiro, aprovado no credenciamento da Polícia Federal e tenho uma vida completamente plena, né? E esse é o sentido do esporte, é que todas as pistas foram projetadas pensando na peculiaridade do atleta, né? E eu consegui fazer todas as pistas sem diferença nenhuma, né? Esse é o verdadeiro sentido da palavra inclusão. Não é criar um mundo à parte para o portador de necessidade especial, mas trazer condições para que este portador de necessidade especial possa se reinserir no universo normal, né? Sou muito grato ao presidente Demetrios que está saindo e transformou o esporte, né? Transformou, é um divisor de águas, né? E desejo boas-vindas ao presidente Raul Ascar, né? Que Deus abençoe nesse mandato. E quem sabe vamos trazer o Mundial para o Brasil, que eu quero participar. Obrigado! Olá pessoal, estamos aqui na etapa final do Campeonato Brasileiro de PSC Handgun e Pistol Caliber Carbine, realizado em Rio Verde pelo CTRV, pela FTGO e pela CBTP. Um campeonato que começou há muito tempo atrás, mas na verdade cerca de um ano. A gente começou todo esse planejamento, várias reuniões se sucederam após a Assembleia que definiu esse local como sendo a nossa etapa final para esse ano e que também encerra aí uma trajetória, né? A minha trajetória dentro da Confederação, 8 anos como presidente e que me fez chegar até aqui super, hiper satisfeito com tudo que a gente realizou em todos esses anos. Foram muitas as conquistas e essas conquistas não foram somente minhas,
toda a minha equipe, todos os clubes, todas as federações, todos os atletas, os ROs, todos os organizadores envolvidos no desenvolvimento da CBTP, do tiro prático, fizeram com que a gente desenvolvesse cada vez mais. Não só, né, tudo que envolve o tiro prático, como também o próprio Exército Brasileiro, a Polícia Federal, que apoia, né, 100% todos os CACs que estão envolvidos com a CBTP. Agradeço também a minha família por todo o apoio que me deu em todos esses anos para que a gente pudesse realizar esse trabalho. Um trabalho nobre, um trabalho que é transparente, né, honesto, que a gente conseguiu fazer com que o tiro prático no Brasil crescesse imensamente. Mas estou super satisfeito com o pessoal aqui de Rio Verde, com o Clube de Rio Verde, com a Federação de Goiás, junto com a CBTP, que possibilitou essa festa imensa, uma estrutura extraordinária jamais vista em nenhum outro lugar, né? E isso faz com que a gente demonstre exatamente toda essa grandeza do tiro prático. Eu agradeço muito do fundo do coração e desejo boa sorte, sucesso absoluto para o meu sucessor, o Asca Fagundes, meu querido amigo, e tenha certeza que você tem o meu apoio, tem a minha ajuda, no que você precisar, conte comigo. E você, atleta, continue frequentando, você que ainda não faz parte do tiro prático, que ainda não conhece, venha conhecer, venha participar dessa grande família, tenho certeza absoluta que vocês vão gostar muito, muito, muito mesmo. Então, até o próximo campeonato, que já começa, né, em março, em Curitiba, no Paraná. Até lá!